Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins. Oi, gente, começando mais um vídeo pra vocês aqui no meu canal. Estou na academia já, vim trabalhar. Tava fazendo cabelo, né? E aí cheguei e já vim trabalhar. Aí vou trabalhar até as 8 hoje. Hoje é uma sexta-feira, então. Trouxe aí vocês um pouquinho pra acompanhar minha tarde. Comecei minha tarde 1h30 indo fazer o cabelo, então. E agora trabalhar. Bom dia, gente, sabadão por aqui, já me arrumei, Felipe fez os ovinhos pra eu comer no meu cafezinho da manhã e eu estou indo trabalhar, eu entro às 7 horas, agora falta 10 minutos, e aí tem que trabalhar, fazer o quê?
Você vai trabalhar? Mais tarde. Acho que vai entrar umas 9 horas. E daí eu vou trabalhar até as 10. E é isso. Vou mostrar pra vocês mais um pouquinho do meu dia de hoje, que ontem eu não mostrei quase nada, né? Então daí hoje eu vou mostrar pra vocês meu sabadão. Acho que a gente vai no rancho do meu pai também, vai ser bem legal. Então fiquem por aí. Gente, agora são 10h20, cheguei em casa agora do trabalho. Tô com fome, porque eu não fiz meu lanche da tarde. Na verdade, lá na academia eu comi o bolo de cenoura, né? Saudável. Vocês viram que tava tendo café da manhã, né? Por lá. Aí comi o pedacinho de bolo saudável de cenoura. E comi também o mousse de maracujá, sem lactose, sem açúcar e proteico. Mas agora eu tô com fome, então vou fazer um lanchinho. Acho que vou fazer uma panquequinha de banana, ainda não sei. E, gente, não acabou os trabalhos, né? Que eu terminei de trabalhar e agora chega. Eu ainda tenho dois conteúdos para gravar, dois vídeos, né? Dois trabalhos para gravar agora. Os dois são pro feed. E tenho que gravar algumas coisas pros stories também. E além disso, editar esse vídeo. Então, assim, os trabalhos ainda não acabaram. Vou comer e vou continuar a trabalhar, só que agora com a parte aqui digital, com o meu trabalho como influenciadora, que eu amo. Gente, fiz essa panquequinha aqui de banana. Tem um ovo, cacau 100% e aveia na massa e também um pouquinho de fermento. E aí, em cima é banana com whey, com proteína de chocolate. E aí, por cima, eu só polvilhei um pouquinho de leite em pó só pra fazer uma graça mesmo. E vou comer isso aqui de lanchinho da manhã. Gente, sentei aqui fora então. Vou começar a gravar minha publicidade. Deixei os produtinhos aqui. E esse Reels eu acredito que seja bem rapidinho. Vamos ver como vai ser. E aí depois eu tenho um próximo. Mas aí o próximo, como é de maquiagem, eu acho que eu vou tomar banho antes e depois já fica a maquiagem pronta. Talvez eu vou na missa ou eu vou no rancho, né? Ou eu vou na missa e no rancho, enfim. Vou gravar minha publicidade aqui então e já volto. Acabei agora de gravar a publicidade. Toda suja aqui, manchada, ainda preciso arrumar as coisinhas que estão ali no banquinho. E caso você queira acompanhar, ver essa publicidade, corre no meu Instagram, Ana Helena Zanella, e me acompanha por lá, que tem muita publicidade, tem muito reels legal de transformação, de rotina, de dica, enfim. Ah, gente, falando sobre o meu Instagram, deixa eu deixar um recado aqui para vocês, avisado também. No mês de julho, eu fiz um projeto saudável com o pessoal lá do Instagram. Eu abri um grupo no WhatsApp e a gente fez um projeto saudável. E, gente, eu vou deixar para vocês aqui os resultados que a gente teve de. Meninas diferentes, de estilos de vida diferentes, de idades diferentes. E, gente, o resultado que deu foi muito, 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 muito legal. E muita gente não conseguiu entrar, porque eu deixei uma semana, o link aberto do grupo para as meninas entrarem. E que no dia 1 de julho eu fechei, para eu começar a postar o conteúdo lá e só postar uma vez. Muitas meninas começaram a pedir para eu abrir de novo esse grupo. E agora em setembro a gente vai ter esse novo projeto saudável. Eu vou postar mais para vocês lá no Instagram. Então, se você quiser participar desse projeto saudável, entra no meu Instagram e fica ligadinho por lá. Próximo de setembro, eu deixo o link para vocês, ou na descrição do grupo, ou dou um jeito aqui de deixar o link para vocês. Mas é mais garantido no Instagram, porque lá eu vou postar, que lá eu vou deixar o link aberto para vocês, enfim. Então é mais garantido pelo Instagram. Corre me seguir, tá bom? A gente vai ter vários profissionais como nutricionistas, psicólogo, professor de funcional, personal de academia, enfim, professora de yoga, muita, muita, muita coisa legal, gente. Desafios diários, eu vou postar vídeos para vocês lá no grupo todos os dias também. Então, assim, tá muito especial, muito, muito, muito. Eu não divulguei data nem nada ainda no Instagram, então vocês estão sabendo de primeira mão. E aí depois eu vou postar no Instagram, né? Mas enfim, então se você quer mudar de vida, mudar seu estilo de vida, ter uma alimentação mais saudável, treino, o nosso grupo ele é construído em três pilares: em alimentação, treinos e água. Então, o treino, você pode fazer qual você quiser. Não é que eu vou mandar só treino de musculação para você ou mandar uma dieta específica. Não, eu vou dar muitas dicas, vou
mostrar vários tipos de atividades físicas, vai ter acompanhamento da nutricionista também, mas você pode fazer o que você já faz e ele pegar, focar bem certinho. Enfim, é muito legal, muito, muito, muito. Então, se você quer participar, vai lá me seguir no Instagram para você garantir, né, que você vai ver sempre ali ter a sua vaga, mas também eu vou tentar no dia ali que eu abrir o grupo deixar o link aqui para vocês, tá bom? Mas só avisando aí porque foi muito legal e eu quero que todo Gente, mundo lembra que eu participe, falei todo pra mundo vocês mude a que eu ia tentar vida, gravar mude o vídeos mais estilo de rápidos por vida, seja aqui? saudável, Então, eu enfim, tava é aqui isso. editando esse vídeo de hoje, eu ia gravar até de noite, tá? Que eu falei que a gente vai no rancho do meu pai, né? Porém, gente, já tá com 10 minutos de vídeo. E eu quero gravar mais os vídeos mais rápidos pra vocês, né? Então, o que eu vou fazer? Eu vou finalizar esse vídeo por aqui, tá? E aí, eu vou gravar outro vídeo só à noite no rancho, tá? Então, daí eu gravo outro vídeo uma noite no rancho do meu pai. Pra vocês. E posto no domingo que vem, tá bom? Eu vou tentar postar todos os vídeos no domingo às 18 horas pra vocês. Então, eu vou terminar de editar esse vídeo, vou postar pra vocês, né? E aí, o próximo vídeo, então, vai ser do rancho do meu pai. Combinado? Pode ser? Porque senão o vídeo vai ficar muito longo, tá? E se você quiser alguma informação, se você quiser saber mais sobre o projeto saudável, comenta aqui embaixo que no próximo vídeo eu posso trazer pra vocês. Tá bom? Então foi isso o vídeo de hoje, gente. Muito, muito, muito obrigado por mais um vídeo. Muito obrigado por você estar aqui mais uma vez. Já deixa seu like, que é muito importante para mim, para eu não desistir do YouTube, para eu entender que vocês estão gostando, vocês querem que eu volte por aqui, tá bom? Então já deixa seu like, comenta aqui embaixo alguma coisa, alguma dúvida, algum elogio, enfim. E óbvio, não esquece de se inscrever no meu canal, tá bom? Um beijão no coração de vocês e até o próximo vídeo.